O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo surgiu entre os discípulos uma discussão sobre qual deles seria o maior. Sabendo o que estava pensando, Jesus pegou uma criança, colocou-a perto de si e disse-lhes: quem receber em meu nome esta criança, estará recebendo a mim mesmo. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. Tomando a palavra, João disse: mestre, vimos alguém expulsar demônios em teu nome, mas nós lhe proibimos, porque não anda conosco. Jesus respondeu: não o proibais, pois quem não é contra vós está a vosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Os discípulos de Jesus almejavam ter uma força que dominasse o outro a ponto de destruí-lo e tomar o seu lugar. Jesus então lhe fez compreender que o seu seguimento requer ações concretas de dependência ao domínio de Deus. Assim, neste Evangelho, Jesus quer nos fazer entender que o seu messianismo, isto é, a missão do ungido de Deus, tem um sentido inverso ao que o mundo prega a respeito do poder. Isto é, a missão de ungido de Deus tem um sentido inverso ao que o mundo prega a respeito do poder. Por isso ele tomou uma criança e apresentou-a aos discípulos como símbolo daquele que recebe a sua doutrina. E assim se aposta também da ascendência de Deus. A criança se abandona sem restrições, no colo e sob a ação daquele que é maior do que ela, e por isso ela é defendida, protegida e amada, ocupando um lugar de destaque. Portanto, se quisermos ser grandes no reino de Deus, teremos que ter uma postura de criança, que se entrega à ação do Pai e se considera o mais pequenino. Os discípulos de Jesus, porque se achavam muito importantes, não compreendiam como alguém pudesse falar em seu nome sem fazer parte da sua turma. Se não fizermos de nós mesmos um conceito muito elevado, também iremos admitir que outros que não fazem parte da nossa igreja e da nossa comunidade possam testemunhar em nome de Jesus. Jesus não está interessado nos rótulos que nós conferimos nos nossos ministérios e também vocações. Tudo isso para evangelizar em seu nome, mas sim numa prática que testemunhe realmente a sua ação em nós e por nosso meio. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.